aqui de novo. E hoje trago uma daquelas receitas que é super fácil de fazer e o resultado fica incrível. Panela pré-aquecida, vou adicionar azeite. Meia cebola. Gramas de linguiça calabresa picada. Você já curtiu e compartilhou esse vídeo? Então faça isso agora, assim as minhas receitas irão aparecer mais para você. Uma cenoura pequena ralada. 100 gramas de repolho picado. 4 colheres de sopa de milho. Sal, pimenta preta, meio tomate picado sem pele, uma xícara de arroz cozido, uma colher de sopa de manteiga. Desligado, vou adicionar a salsinha a gosto. De hoje vai entrar naquelas delícias que é super rápido de fazer. Espero que tenham gostado. Até a próxima!